Pessoal, tudo bem? Cedrica na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Mais uma leitura de comentários. Segunda vez que eu faço vídeo de leitura de comentários. E dessa vez com o Facecam. Vamos lá, rapidinho. Vou responder os comentários que eu não tiver respondido, tá bom? Então, se passar alguém aí que nem no vídeo passado, ah, você não respondeu o meu comentário, mas eu já tinha respondido pela página, né, pelo canal. Então eu vou só responder alguns, tá, para não ficar um vídeo muito grande, né? Aqui, deixa eu ver, quero mandar beijo para Kari Gamer, tá, porque ela tá curtindo todos os meus vídeos e compartilha. Ela é uma pessoa super bacana. E vamos ver se a gente consegue jogar aquele CS lá, porque da última vez que a gente tentou tava muito tenso, né? Tava difícil demais, né? Gamer EVN, já respondi. Primos nerds, quando eu gravo sai chiado, como tira? Foi um comentário que ele fez no tutorial de Mirilis Action. Primos nerds, não consegui responder para você pela página, porque como você tá vendo aqui, não tem a opção de responder, tá? Então vou responder agora para você. Chiado não tem a ver com o action. Chiado tem a ver com o seu equipamento, com o seu headset, com a sua placa de áudio, ok? Então dá uma verificada se tá tudo ok, se tá configurado direitinho. E se não der certo, tenta conseguir um headset um pouco melhor e tal, porque às vezes pode ser até um fiozinho que tá meio solto, dando um mau contato aí, sei lá. São vários fatores, tá? Então é uma coisa muito técnica que eu não sei como te ajudar, tá bom? Então, super beijo pra vocês e muito obrigada pelo comentário. Tô morrendo de frio, gente, aqui tá muito frio em Santos, pelo amor de Deus. Vamos lá, segundo comentário aqui, vamos ver. Um beijo para o Luiz Gamer 1227. Ele escreveu aqui: belo vídeo no vídeo de Agário. Muito obrigada, Luiz, pelo seu comentário. Um super beijo para você. Aqui o Johnny Deep no vídeo de Spore. Curioso achar o seu canal enquanto estava jogando Spore com a namorada depois de assistir Cosmos no Netflix. Muito bom seu canal. Tem uma boa seleção de jogos que me agradam. Muito obrigada, Johnny. Eu fico muito contente que você tenha curtido o canal, tá? E é isso aí. Obrigada por estar curtindo aí, beleza? Vamos lá, segundo comentário, terceiro comentário, quer dizer, vamos lá. Esse aqui eu já respondi. A Luca BR Games está sempre comentando. Quero deixar um super beijo para ele, tá? Bacana esse modpack referente ao Sky Factory. E também: oi, lindona, tô com saudades de Vida na Floresta. Realmente, eu parei um tempo com Vida na Floresta. Fiquei um pouco meio que, digamos, traumatizada com Botânia daquele dia. Não, brincadeira. Não sei, galera. De vez em quando eu dou um tempo mesmo com as coisas. Às vezes não tenho muito tempo ou fico um pouco saturada, assim. Mas hoje tem Vida na Floresta, tá? Às 20h30, fica ligadinho. Gabriel Scherer da Costa comentando que curtiu bastante a foto nova do meu perfil aqui no YouTube. Valeu, Gabriel. Muito obrigada. Um super beijo para você. Vamos lá, aqui o Jack FBI, sempre com seus comentários gigantescos e super úteis. Eu quero agradecer a ele, como sempre. Tá sempre comentando no meu canal. Muito obrigada, Jack. Eu já respondi para ele aqui. Vamos lá. O Iago também já respondi para ele. Super beijo para você, Iago Gamer. Kali Gamer também. Aqui, deixa eu ver. Brian 12. Like para tia Drica. Obrigada, Brian. Super beijo para você. Deixa eu ver mais aqui. O
Bilinha Noob Gamer sempre tá compartilhando os vídeos do canal. Quero agradecer a ele, um super beijo. Muito obrigada mesmo, você é muito bacana. Emerson Player, no vídeo de Sky Factory. Agora é a mão da Drica, não da mão da Chesca. Eu não sei, mas acho que tem a ver com o Tinkers, talvez, não sei. Beijo para você, Emerson. Próximo comentário, Lucas Gonçalves dos Santos aqui sobre o Sky Factory. Sky Factory é muito bom, parabéns pela série Tia Dri. Que o seu canal cresça cada dia mais. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada pelos desejos. Tomara mesmo que o canal cresça muito, muito, muito mais, que eu consiga comprar um computador melhor para eu conseguir trazer outros tipos de games para vocês, porque eu tô ficando meio limitada aos jogos mais antigos já, porque os jogos novos eles estão pedindo uma configuração de PC muito, muito além do que eu tenho, tá, galera? Então, por isso que às vezes eu não trago nenhum jogo de lançamento, porque não tem condição de rodar no computador, tá bom? Gabriel Otero, super beijo pra você. Você é um menino que manja muito dos mods, hein? Curtindo bastante seus comentários. Continua aí comentando e tentando me ajudar, porque eu sou bastante noob, tá? Então, eu tô aprendendo bastante com vocês também. Beijão pra você, Gabriel. Do vídeo de Sky Factory também, a Lúcia Sakrai. Like 40. Muito bem, Drica Gamer. Mais um inscrito. Seja muito bem-vinda, Lúcia. Muito obrigada pelo seu comentário. Super beijo para você. O Davi Oliveira, no vídeo que eu falei a respeito do novo pacote de objetos do The Sims 4, Terraço Perfeito. Ele está dizendo aqui, Drica, me ajuda, please. Como eu instalo o Package Installer? Eu coloco para instalar, aí dá um erro, não sei o que, não sei o que lá. Poderia me ajudar, grato? Eu não sei se ele está falando sobre The Sims 4 ou se é The Sims 2, Davi. Você tem que me especificar direitinho de qual jogo você está falando. Você está comentando num vídeo de The Sims 4, eu vou achar que seria sobre The Sims 4, tá? Então, no The Sims 4 você joga os arquivos package dentro da pasta mods. Eu acho que é isso. Não tem uma pasta de downloads que nem no The Sims 2. Tá bom? Super beijo para você, Davi. Obrigada pelo seu comentário. Aqui o Marcos Pires no vídeo de Sky Factory. Uhul! Estava desde domingo esperando essa série, Drica. É, isso aí, a gente tá meio que. Eu tô meio atrasada com as séries, mas a gente vai continuar, com certeza. Mas não, eu estou fazendo tudo num. Um pouco mais devagar, galera. Vocês têm que ter um pouco de paciência, tá bom? Marcos Pires, muito obrigada pelo seu comentário, super beijo pra você. Lex Rock também tá sempre curtindo os vídeos. E compartilhando. Muito obrigada, Alex. Oi, me inscrevi no seu canal. Se achar interessante, retribua. Eu acho que eu já me inscrevi no seu canal, Alex. Muito bom canal. Então, eu agradeço bastante pelo seu apoio de sempre. Um super beijo para você, Alex. Próximo aqui, Felipe Gamer SD, Tia Drica, faz parceria com o meu canal. Felipe, depois a gente vê isso, Felipe. Eu não costumo fazer parceria. Eu digo que eu faço amigos, tá bom? Então depois a gente vê isso, beleza? Iago Gamer, obrigado Tia Drica, obrigado pelo quê? Eu não sei, mas enfim, obrigado pelo seu comentário, super beijo para você, Iago. Piratinha, Piratas Gamer, muito obrigada pelo seu comentário. O que seria uma funda fundição? Funda fundição? Não sei, uma fundição funda? Não sei. Beijo pra você, piratinha. Diário de viagem aqui no vídeo do Sky Factory também da semana passada. E aí, Drica, gostei da nova foto do perfil. Se puder passar no meu canal, tô com propostas muito boas para ele. Legal, vou passar no seu canal sim. Assim que eu tiver um tempinho aqui, quando eu terminar de gravar, eu vou passar no seu canal, tá bom? Super beijo, obrigada pelo seu comentário. Feliciano Nights, que também tá sempre comentando, sempre compartilhando. Muito obrigada, Feliciano. Carlinhos Gamer, aqui no vídeo de Point Blank. Drica Amor. Lembra de mim, Carlinhos Santos do Facebook, ok? Vamos marcar para jogar umas DM de PB.
Há de aí. Carlinhos, eu acho que eu vi alguma coisa, algum comentário seu no Facebook, sim, tá? Então, pode deixar que depois a gente conversa a respeito de uma jogatina de PB, tá? Eu só não consigo adicionar ninguém porque eu acho que a minha lista tá cheia e eu vou dar uma reorganizada lá, dar uma olhadinha em quem tá muito ativo, quem não tá ativo e aí vamos ver, tá bom? Te adiciono sim. Beijinho pra você, Carlinhos. Luísa Legal, no vídeo do pacote de final de ano de Sims. Nossa, esse vídeo é antigo, hein? Trio, meu aparece pra reiniciar. Como faz isso? Luísa, eu não sei do que você tá falando. Você tá falando do pacotinho? Algum problema com The Sims 4? Não sei. Tenta me especificar melhor a sua pergunta e a gente tenta resolver, tá bom? Beijinho pra você, tá bom, Luísa? Obrigada pelo seu comentário. Giovanni Santos no vídeo de Point Blank. Tem uma mania que de ficar. Acho que é mania que ele tá querendo falar, né? Eu tenho uma mania de ficar puxando faca toda hora. Me fodo muito por causa disso. É, Giovanni, essas manias às vezes ajudam e atrapalham ao mesmo tempo, né? Beijinho pra você, Giovanni. Yuri Craft no vídeo de Sky Factory. Drica Gamer, adorei seu canal. Agora eu vou começar a te acompanhar e compartilhar e te divulgar. Acompanhar, compartilhar você e te divulgar. Seu canal muito legal. Posso te pedir uma coisa? Passa no meu canal, por favor. Yuri, eu já passei no seu canal, tá? Muito bacaninha. Vou acompanhar os seus vídeos também, tá? Super beijo pra você, Yuri. A Luca BR Games, novamente. Falando a respeito do vídeo de Sky Factory, Dri, era só você ter trocado as partes da sua picareta, basta ela estar com a durabilidade cheia. Aí você não perde a experiência, ganha com ela e os modifiers. É, Luca, eu não sei, eu preferi fazer uma picareta nova, né, de ferro, porque eu não sabia. Eu até perguntei pra Chesca a respeito disso, nem ela não soube como é que a gente ia fazer um upgrade naquela picareta que eu já tinha, tá? Então eu resolvi fazer uma nova, tá? Mas da próxima vez a gente tenta alguma coisa nesse sentido, beleza? Muito obrigada, Luca. Beijão pra você. João Victor, beijinho. Primeiro a comentar no vídeo do Spore, episódio 18. Um beijo pra você, João Victor. Outro João Victor. Saudades, FaceCam. Tia Drica coloca FaceCam também no The Sims 2 e 3. Eu tô tentando colocar FaceCam em tudo quanto é vídeo, né? Vocês estão percebendo que os últimos vídeos estão vindo com FaceCam. Então, vamos ver se a gente consegue, se o computador vai deixar também, né? Porque é meio complicado, meio tenso, né? Aqui no vídeo de Sport 19, Denis Coruja, ótimo vídeo, canal Drica, pega meu like, sucesso sempre. Muito obrigada, Denis, super beijo pra você. Valeu pelo comentário e compartilhamento também, tá? Beijão, BXD Games, meu amigão, no vídeo de Sport também. Muito bom, amiga, beijão do BX e um super like, beijão, querido. Feliciano compartilhando, Sabrina compartilhando, Lex Rock compartilhando. Muito obrigada, pessoal. Canal cancelado. Essas prensas são moldes para itens de PC, tipo, você consegue armazenar seus itens em um HD. Esse aqui foi um comentário no vídeo de Sky Factory. Muito bom, muito obrigada pela dica. Vandrey Gamer no vídeo de Sky Factory. Drica, tô gostando do modpack, tô quase para fazer série também. Faça também, Vandrey, é muito legal mesmo esse modpack do Sky Factory. É bem legal mesmo de jogar, tá? Se eu pudesse, eu fazia vídeo todos os dias de Sky Factory, porque é muito legal, não dá para parar de jogar, é muito, muito 10 mesmo. Beijão pra você. Aqui no vídeo de The Sims 4, Desafio da Viúva Negra, o The Sims disse: Drica, se você quiser desativar essa coisa de mundo aberto, é só ir nas opções de desativar. Não é bem assim, não, cara. Não tem uma configuração específica para isso, não. O que eu encontrei lá foi uma configuração de não simular famílias que não estão ativas. Só isso, tá? Então. Mas muito obrigada pelo seu comentário, desse super beijo para você, tá? Mariana Souza também, um beijão para você, já respondi para ela. Kali, aqui no vídeo de Viúva Negra também, realmente fico com medo de jogar jogar outras famílias do TS4, porque vai que afeta o mundo da Sim que eu faço série. É,
É complicado. Mas tem como não simular a família que não tiver ativa, tá? Então, só passar lá nas configurações do jogo. Beijão, Kali. Wilker Moreira, no vídeo do The Sims Viúva Negra, diz: traz Era da Madeira. É a série que eu mais gosto. Era da Madeira deve ser Sky Factory. Tá bom, pode deixar. Toda segunda-feira, todo domingo e quarta, isso? Domingo e quarta tem Sky Factory. Fica ligadinho no canal, tá? Spam, compartilhamento. Que no vídeo de Viúva Negra também, um comentário do Jack FBI. Ela tá podendo, não é? Cinco maridos, não espera ex-maridos. Não, maridos mortos. Ah, esquece. É verdade, Jack, é meio confuso, né? Mas ela precisa ser viúva cinco vezes pra gente conseguir aquele achievement do The Sims 4. Por isso que eu comecei a fazer essa série, tá? Beijão pra você, Jack. Aqui o Nada Games comentou que eu sou muito má, não sou má não. É só a série, gente. Eu não sou má não. Deixa eu ver aqui. O AK-47 no vídeo de Max comentou aqui: esse jogo é muito bacana. Realmente, Max, The Curse of Brotherhood é um jogo que me surpreendeu bastante. É um jogo muito interessante, muito legal, viciante. O gameplay aqui no vídeo da Viúva Negra também deixou o seu like. Muito obrigada, gameplay. Super beijo pra você. Obrigada pelo apoio. Cristiane Mendes, adoro esse jogo. Falando a respeito do Max. Adoro esse jogo, diversão garantida do início ao fim para quem gosta do estilo. Realmente, Cristiane, muito legal mesmo esse jogo. Bacana pra caramba. Tô curtindo bastante jogar ele. Aqui, mais um comentarinho do Piratas. Já respondi também. Maníaco Gamer aqui no vídeo de Vida na Floresta. Drica, deixa sua ponta do Minecraft para download, por favor. Maníaco, vou tentar, tá bom? É que eu uso o Multi-MC, né? Mas eu vou tentar montar alguma coisa no Minecraft normal e vou deixar para download para vocês, beleza? Beatriz Oliveira no vídeo de Sims 3 no futuro, ela tá pedindo para eu fazer o futuro utópico. Beatriz Oliveira, primeiramente, muito obrigada por você ter respondido e ter visto o vídeo até o final, porque eu fiz essa pergunta no final do vídeo e ninguém quase chegou lá. Tá? Poucas pessoas responderam para mim. Eu perguntei qual o futuro que eu devo visitar agora, utópico ou distópico? Quase ninguém viu, só alguns, e você está no meio desses alguns. Muito obrigada, eu fico feliz porque você se sobressaiu, você foi diferente, você foi até o final, você assistiu. Muito obrigada mesmo, Beatriz. Beijão para você. Fico feliz mesmo com você. A Luca BR no vídeo Sky Factory. Oi, Dri linda. As receitas com espadas e itens que geralmente gastam nem sempre funcionam apertando shift interrogação no Ney. Abraço. Pois é, Luca. Agora que eu tô sabendo. Beijão pra você. Waveson de Souza no vídeo de The Sims Histórias de Náufragos. Gosto demais dessa série. Espero que tenha mais The Sims Histórias. Eu tô pensando em trazer o The Sims Histórias de Bichos. Não sei ainda. Tem o The Sims Histórias de Bichos e o The Sims Histórias da Vida. Não sei qual dos dois eu vou trazer, mas em breve a gente vê. Beijão pra você, Waveson. Aqui mais um comentário que eu já respondi. O The Fan Gamer no vídeo de Sky Factory. Drica, qual as configurações do seu PC, mas também não pode esquecer do like. Legal, The Fan. O meu PC é um AMD FX 6100, tem 8 GB de memória e a placa de vídeo é uma R7 240, Radeon, né? E é uma configuração média, não é assim um PC top, mas dá para rodar algumas coisas aí, tá? Beijinho para você. Marcos Pires, ótimo vídeo e ótima série, Drica. Beijão pra você, Marcos. Já respondi esse daqui, João Pires. João Pires no vídeo de Spore. Drica, sou novo no canal e queria saber se tem Spore pro 360. Boa pergunta, João. Eu não sei te responder essa pergunta. Só fazendo uma pesquisa. Depois eu vou dar uma olhadinha e te respondo, tá bom, João? Eu não sei. Eu só conheço Spore no PC. Não sei se tem para o Xbox 360. Realmente não sei.
Beijão pra você. E aqui um comentário da Kali no vídeo de Sims Histórias de Náufragos. Um dia eu jogarei esse jogo. Muito fofinho. Realmente. Aí ela tava comentando aqui e começou a conversar com alguém, com o Game Over. Super beijo pra você, Kali. Obrigada pelo seu comentário. Bom, esses foram os comentários de uma semana. Foram vários, hein? Foram vários. E eu agradeço muito por vocês comentarem sempre. Essa ação de comentar é muito importante, essa interação que eu tenho com vocês. Então continuem compartilhando, comentando, dando like nos vídeos, porque isso é bastante importante pro canal, beleza? Então, eu espero que vocês tenham curtido. Não esqueça de deixar aquele like maroto aqui também. E até o próximo leitura de comentários. Super beijo para vocês!